Olha, não tem lugar no mundo em que se possa esconder de Deus, sabe por quê? O apóstolo Paulo disse lá na Grécia, quando ele lá esteve em Atenas, que em Deus nós somos, existimos e nos movemos. Veja o que a Bíblia diz em Provérbios 15, 13 sobre os olhos do Senhor, que vem tudo em todo lugar. Os olhos do Senhor estão em todo lugar. Não tem um lugar do mundo que você vai que você está escondido de Deus. E o que, que eles fazem? Estão contemplando os maus e os bons. Os maus para serem o quê? Castigados. E os bons para serem agraciados, receberem a recompensa da sua boa atitude. Veja essa pessoa que recebeu uma bênção. Era labirintite mesmo, eu estou com 55, eu acho que eu tenho desde antes dos 30, desde os 25 anos. Então tem uns 30 anos aí. Sim. E o que, que você não podia fazer? Ia embora. Agora não roda mais. Quem rodou agora foi o demônio, já que eu lá no inferno já. Pronto. Agora eu quero orar com você. Pai, eu oro. Eu clamo. Eu peço por esse cidadão, por essa cidadã, que precisa da tua ajuda. Eu repreendo todo o mal que está nessa pessoa. E digo, você vai cair fora agora, você vai embora. Não estou pedindo, é uma ordem. Em nome de Jesus. E você diz, amém.